Oi gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, comigo está tudo bem, graças a Deus. E hoje eu trouxe para falar para vocês um pouquinho desse perfume aqui, olha, o Ecos Alma da Casa Natura. Gente, esse perfume ele já é bem apresentável, tá? Ele vem nessa caixinha maravilhosa. Perfeita para ser assim um presente, um pre super presente, né? Quem ganhar um presente desse vai amar. Eu, a Maria, se ganhar um presente desse, gente, maravilhoso. Então vamos lá. Eu vou falar para vocês um pouquinho das minhas impressões e o que eu tenho para falar assim até agora sobre o que eu tenho sobre ele, tá? testei ele pouco, mas um pouco que eu tenho, assim, eu vou passar para vocês. Ele é um perfume assim bem diferentão, um perfume não assim, ele não agrada a todos esse perfume, tá? Ele é bem diferente mesmo. Então vamos lá. É, a Natura descreve aqui assim, olha, uma criação exclusiva da casa da perfumaria do Brasil. Que usa o óleo da priprioca, envelhecido por 12 meses em madeira amazônica, em um processo artesanal que traz características olfativas únicas a cada safra, com óleos essenciais que carregam a energia misteriosa do ciclo da vida da Amazônia. Essa fragrância vai buscar no solo da floresta a intensidade e a potência da vida da raiz da priprioca e a semente do cumaru. A inebriante copaíba e a resina do breu branco elevam o corpo e o espírito, enquanto a vitória régia, flor mais exuberante da Amazônia, exala a força do feminino. E a floresta em toda a sua potência se fazendo fragrância. Pare, olhe, toque, sinta mais além. Bom, essa fragrância foi uma safra de 2019, tá? Ela foi criada por Vanessa Cato e Ives Cascaçar. De notas de topo, ela tem a Vitória Régia. E olhos e notas de óleo de coração: a priprioca, tintura de solo e a fava tonca, as notas de fundo: o bálsamo da copaíba, resinas, breu branco e o pau-brasil. Esse perfume é um verdadeiro assim, sabe? Um verdadeiro cheiro da floresta. Quando você é, é, borrifa ele e Começa a exalar assim as suas fragrâncias. Você sente assim, sabe aquele cheiro do do mato misturado assim com a terra molhada de chuva. Maravilhoso. Ele ele é, assim um perfume fantástico, fantástico mesmo para quem gosta desses cheiros diferentes, tá pessoal? Se você não é acostumado com cheiros diferentes, não vai assim comprar esse perfume sem antes assim conhecer, porque não agrada a todos. Ele é forte, ele é resinoso, amadeirado, tem nota surpreendente aqui, a flor da Vitória, ele é feito com a flor da Vitória Regia, que é uma flor branca. Eu sinto, assim, ela bem esmagada, sabe, assim, nos olhos essenciais. E a Pripriocra, assim, ela traz aqui a, a fragrância, assim, amadeirada, ela, amadeirada e picante ao mesmo tempo. Assim, eu consigo sentir. Bom... Eu sinto ele um perfume assim maravilhoso. Ele é o verdade, a verdadeira alma mesmo da floresta, assim como diz o nome. Assim sabe, você consegue. Parece quando você é, passa ele, parece que você está assim no meio do mato, assim sabe, dançando na chuva. É assim que eu sinto esse perfume, gente. Sabe aquela alegria dançando na chuva? É assim que eu sinto esse perfume maravilhoso, maravilhoso, eu amei esse perfume, gostei muito mesmo, ele só é assim, perfume de duas, no máximo, três borrifadas, porque ele é muito forte, muito presente, ele exala horrores, projeta também bastante, gosto muito, e super recomendo para vocês que gostam assim de perfumes que bem potentes, bem bomba mesmo, esse aqui é, ele é bem diferentão. Não tenho nenhum assim na minha coleção com esse cheiro. É bem diferente mesmo. Super maravilhoso. Olha. Que caixa fantástica. Todo pretinho aqui, olha. Parece uma caixinha de presente, gente. Fantástico. E é isso, pessoal que eu tenho para falar para vocês sobre este perfume, tá? Se você gosta de perfume diferente, olha, se joga nesse daqui, que você vai amar. Super, super recomendo mesmo. Bom, se você gostou, gente, desse vídeo, se você chegou aqui pela primeira vez nesse canal, eu, eu peço para vocês deixam o seu joinha, tá? E se inscreva no canal. Se você gostou do, do conteúdo do vídeo, tá bom? E é isso aí. Tchau!